Boa noite! Boa noite! Boa noite! Gente simpática, gente amiga, que nos recebe todas as semanas com muito carinho, com muito aplauso e também, por que não dizer, com muita emoção, não por aquilo que representamos, mas por aquilo que, por certeza, vai acontecer no nosso programa esta noite. Momentos de muita emoção. Só um instantinho só que eu vou lembrar. 30 segundos. Ai, ai, Cristo. Há pessoas que são... Eu tô parecendo mal, né? Tem gente que é muito ansiosa que eu, né? Baseada em... Na verdade, eu não estou sendo mal com você. Estou cumprindo uma regra, senhor. Né? Baseada em... Pedir divórcio... Baseada em... Alienação total de sentimentos. Resposta absolutamente certa. I like it down here, why? Because it's tax-free. Essas pequenas vaidades, como todas as vaidades, independente do seu tamanho,
nunca me afetaram e não me afetam ainda agora. O público todo é testemunha de que se alguém tem o direito de usar neste país o título de show sem limite, sou eu. Peço aos amigos do Brasil para mentalizarem comigo se eu continuo ou se eu desisto. 30 segundos para você tomar a palavra. Mentalizem, pensem bem. Eu já tomei minha decisão. Você continua ou desiste? Thank you.
Boa noite.